Conselho, ele é um município do estado de Pernambuco, que fica localizado no nordeste do país. Ele foi fundado no ano de 1712 e possui mais ou menos 45.200 habitantes. Essas terras elas foram inicialmente habitadas por tribos indígenas, Chucuru e Funiô. No período da invasão holandesa, no ano de 1930, foi criada no local uma comunidade quilombola que se chamava Quilombo de Pedro Papacaça. O capitão holandês Johannes Blair, ele permaneceu nessas terras com o objetivo de destruir um dos grandes quilombos, o Quilombo dos Palmares, sob ordem do governo de Maurício de Nassau, no ano de 1645. Era o início da Guerra do Mato. Em 23 de julho de 1712, essas terras foram vendidas para um português chamado Manuel da Cruz Vilela, que deu início à organização da Fazenda Papacaça. A partir do ano de 1860, mais ou menos, passou a se chamar Bom Conselho, em razão da construção do Colégio Nossa Senhora do Bom Conselho, a pedido do Frei Caetano de Messina, um capuchino italiano e fundador da cidade, e foi o primeiro educandário de grande porte para a educação feminina no Nordeste.